nos atos o Senhor. Em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo, nós queremos Te louvar, Senhor. Queremos Te adorar, bendizer e exaltar o Teu nome. Te agradecer, Senhor, por esses minutos que passamos aqui de joelho, clamando a Ti, Senhor, reconhecendo que sem Ti nada somos, sem Ti nada podemos fazer. Reconhecendo, Senhor, o nosso lugar de servo e entendendo que só o Senhor é Deus na nossa vida. Deus, em nome de Jesus, eu Te peço, Pai, que o Senhor tenha recebido, Senhor, a oração e o clamor de cada um dos Teus servos. Deus, em nome de Jesus, entra, Senhor, com providência em cada causa. Eu não conheço, Senhor, mas o Senhor conhece, Senhor, a cada necessidade que os Teus servos apresentaram nessa noite. Deus, que nesse mês de janeiro possamos estar aqui, Senhor, de joelho dobrado, Senhor, clamando, Senhor, pela Tua misericórdia, entregando, Senhor, diante de Ti as nossas vidas, a vida da Tua igreja, a vida, Senhor, do nosso bairro, do nosso município, do nosso estado, do nosso país, Pai. Porque nós sabemos, Senhor, que as Tuas misericórdias são as causas, Senhor, de nós não sermos consumidos. Continua conosco, Pai. Recebe o louvor dos Teus servos nessa noite e fala conosco através da Tua palavra, Senhor. Esse é o nosso pedido, Senhor, te agradecendo em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo. Amém, Jesus. Ainda de pé, pastor. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Todos na paz do Senhor. Amém. Amém. Vamos apresentar o nosso novo devocional. Hoje, pode sentar-se, nós estaremos recebendo hoje a primeira aula, que no domingo, no dominical conosco, nós receberemos a primeira aula dos estudos da nossa EBD, que nesse trimestre nós vamos estar estudando o Evangelho de Marcos. Se alguém não tem lição, o Sr. Valdir tem ainda lições com ele, procure com ele, por favor. Conforme sugere a lição, vamos estar louvando a Deus com o hino de número 6. Glória a Deus. O hino de número 6. Na maldição da cruz. Você conhece, me ajuda. Quem não conhece, vai aprender. Glória seja dada ao nome de Jesus. Hino de número 6. Toda maldição da cruz, elevar sou teu amor. Muitas almas despertar. Que...
vamos louvar mais um hino por sugestão da lição. Glória a Deus. E enquanto louvamos este hino, já peço aos oficiais estar recolhendo as nossas contribuições em forma de dízimos e ofertas para manutenção da obra do Senhor. O hino de número 93. Glória seja ao nome de Jesus. 93, a trabalho pronto. A trabalho pronto para ti, cristão, que levanta a tua devoção. Vem alegremente a Cristo obedecer, pois só tua só poderá fazer. Por Jesus a trabalhar, prontamente, fielmente trabalhar, em servi-lo, que prazer, e só tu crente poderás fazer. Quando resgatou o trabalho que Jesus te chama a fim, como se a fé se não for por ti, por Jesus a trabalhar, prontamente, fielmente trabalhar. Fazer essa oração, pedindo o melhor para cada um de nós,
e para todos os contribuintes da obra de Deus. Glória a Deus. Nosso Deus, nosso Pai, Senhor, pela obra de Deus, sempre em nome de Jesus, pela graça e misericórdia, Jesus querido, pedimos, Senhor, proteção para cada um daqueles, Senhor, que estão contribuindo com a obra. Que o Senhor venha proteger, Senhor, abençoar o seu serviço, ter um bom trabalho para cada um, Senhor. Aquele que não pode contribuir com pensar desempregado, Senhor. Ajuda, Senhor, a força do Senhor. Faz cada vida prosperar, Senhor. Nós possamos, Senhor, a cada dia estar prontamente, Senhor, para contribuir.